Dia 17. Hoje nós vamos começar logo cedo buscando bambus, porque ontem acabou com tudo, só tem um pedacinho ali que não dá para fazer nada mais. Como a gente está sem veículo para poder puxar esses bambus, nós vamos puxar no muque mesmo, que vai ser um pouco mais difícil porque eu estou com o pulso meio aberto, mas vai dar certo. A gente não precisa de muitos bambus para trabalhar hoje. A gente vai tentar buscar pelo menos um grosso e alguns finos, talvez umas 2 viagens a gente dá conta. Se você não está sabendo o que a gente está fazendo aqui, isso aqui é uma cabana de bambu que a gente está construindo aqui no meio do mato, utilizando só ferramentas simples. Então se inscreve aqui no canal para você não perder os próximos episódios, que sai todo domingo 6 horas da tarde, hein? E claro, deixa o like no vídeo também, é muito importante. E se quiser apoiar o projeto também, tem o botão azul ali do Seja Membro, você ajuda a apoiar o projeto. Enfim, eu e meus Calma vamos lá buscar uns bambus. Calma vai colocar uma bota nesse pé feio dele aqui e vamos arrastar os bambus pra cá. Tem que voltar para pegar a câmera, ela não vem sozinha. Vamos lá buscar bambu. Os grossos estão ali, os mais difíceis. E mais para lá são os finos. Pode ir. Já fiz meu corte do dia. Já fiz meu corte do dia. Dá pra câmera aí. Levanta aí.
acho que aquela vara não vai dar pra terminar o final. É bem capaz que não, né? Gasta muito. Ai, ai. Pra falar a verdade, esse fogão ficou bom. Tem uma coisa ruim nesse fogão. Ele não passa a frigideira inteira. Antes de virar. Vou ter que falar aqui. Mas é o preço que se paga para ter uma lareira dentro de casa. A ideia é que ele serve de lareira. Se fazer no formato de fogão comum, ele não serve de lareira. E também não deixa o mosquito marcar. Porque na terra não parece que não tem muito. Vou passar repelente aqui. Bora buscar mais. Levar essa daqui agora, que ela é mais leve. Perto da cabana temos limão. Se tivesse trazido açúcar, daria pra gente fazer suco, né? Mas não trouxe açúcar. Aí suco de limão sem açúcar acho que não dá pra beber não. Isso aqui acho que era um pé de goiaba, mas já se foi-se. Ó, tem pé de coco também, só que não tem coco ainda não. Tem uns bem pequenininhos lá. Ó, tem 1, 2, 3 pés de coco. Tem uns secos ali no chão. Talvez. Isso.
acabou. Aqui, ó, os macaquinhos estão vindo aqui e comendo as bananas, ó. Estranho que eles não comeram tudo, eles deixaram um pouco pra gente. Comeram só duas. É, as duas que eles comeram sim, as duas boas, né? Três colheres tamanho.
Pode ir. Esse aqui, hein? Não. Aí tem que cortar, né? Ele não quebra não. Tá meio... Tá podre. O facão aqui? Bate pra você. Dá pra você pegar por ali, ó. Tá apoiando a pedra? Tá? Beleza. Aqui, Giovanni. Tá difícil, hein? Aham. Pera aí. Agora vai. Não vai não. Aí. Pronto, agora foi. Não. Daqui a pouco eu mostro. Você tá ligado que a gente vai fazer esse campo. Então hoje é arroz, omelete, farofa e suco de limão encontrado aqui. Ai, pegou em cima dos cortes do dedo. Ui, doeu. Vamos comer. Sucão. Ótimo. O arroz queimou um pouco mais do que deveria.
Marshmallows. Vamos fazer marshmallows na fogueira pela primeira vez. Ó, eles falam, já ouvi, a gente vê nos filmes, né, nos filmes, que a gente põe na fogueira, eles aumentam de tamanho. Eu nunca fiz isso. Vamos descobrir. Diz aqui na ida que ela já fez. Meio que amolecendo o açúcar. Vamos ver. E ele tá meio derretido. O gosto não muda nada não. Nem o tamanho. Não. Parece que aí. Eu acho que fomos enganados, hein? Os marshmallows dos filmes São. não são aquelas coisas todas. Vai ficar mais quente, ó. Pela. Ó. Talvez precise de fogo, né? Não só calor. Vai saber. Acho que não, acho que é isso mesmo. O fogo vai ficar mais quente ainda, daí vai derreter tudo. Se não tomar cuidado, é capaz de derreter e cair dentro do fogo ainda.
acha que dá pra terminar isso aí? Se faltar vai ser só aquele que tá lá já. É isso aí. Tô cansado, tá? Já tô vários dias já trabalhando em seguida aqui, gravando vários episódios pra vocês. Hoje é o último dia dessa maratona de gravações. E deu pra terminar o telhado do banheiro. Olha que avanço. Esses bambus grossos dá muito trabalho pra buscar. Fiquei feliz que não precisou de buscar mais um, né? Foi só uma vara de bambu grossa e já deu pra terminar. Então nos próximos episódios, daqui a um tempo quando eu voltar aqui a gravar, claro, para vocês é no próximo domingo, né, se tudo ocorrer bem. Aí então a gente faz a parede e as outras coisas do banheiro, que a gente já vem trazendo pronto pra cá. Tá avançando bem, tá ficando bacana, acabando. Eu sei que vocês estão com pressa, mas uma hora a gente chega lá. Claro, deixa o like no vídeo, é muito importante. Se inscreve aí no canal se quiser assistir os novos episódios e esteja aqui domingo que vem às 18 horas. No mais, eu sou o Manifaco. Até o próximo vídeo. Fui!